Amo devagar os amigos que são tristes, com cinco dedos de cada lado. Os amigos que enlouquecem estão sentados, fechando os olhos, com os livros atrás a arder para toda a eternidade. Não chamo, e eles voltam-se profundamente dentro do fogo. Temos um talento doloroso e obscuro, construímos um lugar de silêncio, de paixão. Aos Amigos, de Herberto Hélder. Tenho tanta saudade dos meus amigos. Um abraço grande. E até já.